Mergulhando, mergulhando. Vai estar difícil, viu? Vai estar muito bravo, cara. Sequência de ressacas seguidas. Só consegui uns dois dias só em julho. Difícil. Até no Rio, que o meu computador tava no Rio. Tava não tinha jeito, cara, você viu? Eu fui com a tava bravo. Bravo, velho. Aqui também tá bravo. É bom ficar brigando, né? Rede, né? Você mergulhar dá de cara com uma rede. Bicho, ó. Se água suja você não enxerga, é 10 vezes pior do que qualquer outra coisa. Uma coisa você tá por cima d'água, outra coisa você tá lá embaixo. Lá. Mergulha com o cilindro, tá vendo? Não, sem. Pode ir lá pra certa. Fala com o escuro, né? O que eu estou fazendo um pouco de errado, eu tenho que pôr a faca na cintura, porque eu tenho mergulhado sem faca. Ou na perna, né? Na emergência. Mas é bom, né? Muito difícil, né? É, tem que ser, cara. Então, quando você enxerga, não tem tanto problema, né? Porque você tá vendo e tal. Mas o lado tá muito escuro. Aí você. Onde é aqui, tu sabe? Eu não sei. Vai reto, né? Ó o carro aí. Na rua! Carro! Mas você foi lá trabalhar.